está de volta à galeria dos campeões no masculino. O time aproveitou a vantagem do empate para ficar com o título. E mais uma vez, festa na casa do adversário. Sente o clima. Recepção especial para uma grande final. Uma decisão que começou fora de quadra. As torcidas de Jundiaí e de Araçariguama deixaram o bolão no clima. E só podia dar jogo bom mesmo. Com a obrigação de vencer, Jundiaí se mandou para o ataque. A trave parou o Zequinha. O empate bastava para Araçariguama, que foi certeiro. No primeiro ataque, o Jonas rolou para o Rafael, dele para a rede. Jundiaí ainda teve duas boas chances para empatar. Mas o primeiro tempo foi daquele jeito que Araçariguama queria. O time se fechou e só arriscava de longe ou nos contra-ataques. O jogo esquentou de novo quando no último segundo do primeiro tempo o Zequinha mandou rasteiro, 1 a 1. Foi uma partida aberta no segundo tempo. Araçariguama arriscava. Jundiaí se mandava para frente. E teve vontade até de joelho. O goleiro Eric de Jundiaí foi pro jogo. Ele tentou um chute. E depois teve que se esticar todo para não ser surpreendido. Faltavam menos de 2 minutos quando Araçariguama se fechou de vez e decidiu o jogo. Jundiaí tinha o goleiro Linha e falhou. Aí o Kaká só rolou de longe. 2 a 1. A festa estava começando. E só foi atrasado um pouquinho porque o Thiago acertou ali no canto e empatou a 34 segundos para o fim. Mas era o suficiente para Araçariguama, que controlou o tempo para fechar o jogo por 2 a 2. E garantir o título da...